Com vocês, e a nossa atividade de hoje, ela tem por título Percurso das Linguagens. Olha que legal! Então, crianças, eu vou estar passando os materiais que eu estou usando no meu percurso e vamos lá? Crianças, aqui no nosso início do nosso percurso, eu vou ter os materiais recicláveis ou os não estruturados. Aqui eu tenho bandeja de papelão, rolos de diversos tamanhos, cones, latas de diversos tamanhos, ó, como vocês estão vendo, tampas de garrafa PET, pode ser recipiente. O que você tiver de não reciclável, pode estar utilizando nessa primeira proposta aqui que eu estou mostrando para vocês do nosso percurso. Na segunda, a gente está caminhando pelo percurso, eu tenho, né, a utilização de revista, jornal, tá? Panfletos, sabe aqueles que dá em mercado? Também seria muito interessante, tá? Logo aqui, eu tenho diversos materiais riscantes, né? Pra estar trabalhando com as crianças. Aqui eu tenho carvão, eu tenho giz de cera, giz de lousa, pode ser capo de telha, tá? Tijolo, tudo serve como riscante. E logo ao lado eu tenho as modelagens, né? Que eu tenho a argila, eu tenho a massinha colorida, né? Essa daqui. E eu tenho alguns adereços para na hora da montagem do nosso das nossas modelagens, a gente está utilizando, que é o vareta de pipa, tá? E alguns recipientes também. E logo à minha frente, eu tenho arte com pinturas, onde aqui a gente vai desenvolver várias pinturas, utilizando vários objetos. Aqui eu tenho bandeja de isopor, tenho um rolo de pintura, escova de dente, pincel, esponja de lavar louça e várias tonalidades de tinta guache, tá? Pra gente estar desenvolvendo a pintura aqui. E agora a gente vamos vivenciar esse momento. Vamos lá? Crianças, aqui no início do nosso percurso, a construção com materiais recicláveis e não estruturado, vamos estar construindo. Olha que legal! E nesse percurso, vocês vão construir e desconstruir.
Olha que interessante. Pode construir casa com as bandejas de ovos. Pode construir torre com os cones de papelão, com as latas. E não vamos estar utilizando cola e nada para estar fixando. Olha que interessante. Então, você vai ter a liberdade de construir e estar desconstruindo. Aqui, vocês vão construir vários e vários objetos. Eu tenho as latas, pode estar construindo torres, as tampas. Nisso, vocês estão desenvolvendo o raciocínio lógico, aprendendo a compartilhar com o outro colega as suas ideias. Olha que interessante. Binóculos. E vocês vão construindo. Eu tenho a bandeja de plástico. Pode criar sons, formar sons. E vão construindo. No segundo percurso, vai ser o percurso do gênero textual. Esse cantinho, crianças, vamos estar desenvolvendo o gosto pela leitura, através da exposição de diversos gêneros textuais. Pode colocar os panfletos do mercado, a revista, jornais, livros. E vocês, crianças, ainda sem saber ler ou escrever, vocês vão se identificar com a questão da escrita, através dos desenhos das letras, dos desenhos que as figuras têm, e vão comparando um desenho com a escrita, um desenho com outro. Além disso, vocês vão estar desenvolvendo a oralidade de vocês. Vocês vão folheando, vendo as imagens, figuras. Olha que interessante. Vai compartilhando a história com o colega e vão criando histórias através da imagem. E logo no nosso terceiro percurso, vamos ter os movimentos com riscantes. Aqui eu tenho carvão, giz de cera, giz de lousa, mas vocês podem estar colocando caco de telha, pode estar colocando tinta natural, aquelas industrializadas como canetinha, canetão, o que você tiver. Nesse momento, a criança vai extravasar as emoções através dos riscos e rabiscos. Não importa se a criança ainda não tem forma definida para o desenho. Até porque não é isso que é cobrado, criança. O que a gente desenvolve na criança é a questão dela conseguir pegar nos objetos riscantes para poder desenvolver os traços. Olha que interessante. E logo no nosso quarto percurso, vamos ter as modelagens com massinhas e argilas. A modelagem, ela vai desenvolver todo o processo motor. A questão dos nervos, das mãos, o raciocínio em que ela vai começar a criar formas. Ela vai começar na massinha de modelar, por ela ser mais delicada, mais mole. E depois, ela pode estar indo mexer com a argila. Aí ela vai criando carrinhos, bonecos, com o auxílio também de palito de churrasco, tá? Aí temos a argila, porque a argila, gente, ela é mais melequenta. E a criança pode ter um pouco de nojo, de medo, e ela vai precisar ter mais um pouco de força na hora de mexer com a argila. Aí ela vai começar a definir as formas através da imagem que ela tem gravada na cabeça dela. Que vocês têm gravado na cabeça. Vocês vão criando a imaginação, vão usando a imaginação. Vocês vão criando homenzinhos, bonecos. Viu que interessante?
E no nosso quinto e último percurso, vamos ter a arte com pinturas, onde eu tenho várias tonalidades de cores para estar criando paisagens, desenhos e o que você quiser estar utilizando para estar criando a sua arte. Aí eu vou jogar um pouco de tinta azul, tinta verde, aí eu vou fazer aquelas misturas de tons. Vou pegar o rolo de pintura e vou pintando. Olha que interessante como fica um desenho abstrato, lindo. E vamos criando, crianças. Pode misturar outra tonalidade, o vermelho. Pode desenhar na bandeja de isopor. Vocês vão pintando. Faz paisagem. Faz bola, faz o que você quiser, tá? E vamos pintando, vamos aproveitando esse momento e brincar, para vocês estar vivenciando mesmo. Aí vocês podem convidar a família. Olha que interessante brincar com o papai, com a mamãe no nosso percurso. E vai pintando, pega o guache preto, vai fazendo desenhos, elaborando. Vocês usem a imaginação de vocês, como a professora Miriam vem falado. Nesse percurso, vocês vão usando a imaginação de vocês. Agora eu vou jogar a tinta rosa. Vou pegar o pincel e vou fazendo, vou pintando. Você vê que eu não tenho desenho definido? Até porque eu não tô me importando com isso. O que eu importo é que através da pintura você pode estar desenvolvendo sua coordenação motora. E aí, gostaram? Tem a esponja também de lavar a louça. Vocês dão leve batidinhas. E vai criando cores também. Olha que interessante. Legal, né, crianças? Como uma esponja pode fazer vários desenhos. E aí, crianças, o que vocês acharam da nossa atividade de hoje? Eu espero que vocês tenham gostado, tenham aproveitado bastante, tenham brincado bastante, tenha feito bastante bagunça com os materiais que eu sugeri para vocês. Um grande beijo, até a próxima atividade. Como pode o peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode o peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a tua companhia? Sem a tua companhia. Os pastores dessa aldeia já me fazem zombaria. Os pastores dessa aldeia já me fazem zombaria. Por me ver assim chorando, por me ver assim chorando, sem a tua companhia. Sem